Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São João, capítulo 16, versículos 5 a 11. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: agora parto para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta para onde vais? Mas porque eu vos disse isso, a tristeza encheu os vossos corações. No entanto, eu vos digo a verdade: é bom para vós que eu parta. Se eu não for, não virá até vós o defensor. Mas se eu me for, eu vou-lo mandarei. E quando vier, ele demonstrará o mundo em que consiste o pecado, a justiça e o julgamento. O pecado, porque não acreditaram em mim. A justiça, porque eu vou para o Pai, de modo que não mais me vereis. E o julgamento, porque o chefe deste mundo já está condenado. Caríssimo irmão, caríssima irmã, tristeza e alegria. Neste período, a Igreja, com os textos do Evangelho que nos oferece, faz com que nós aprofundemos o sentido dessas duas realidades. Existe uma tristeza que é mortal, é a tristeza do pecado, do fechamento para Deus. Existe uma situação de tristeza que é causada pela dor, pelos problemas que vivemos. Os apóstolos de Jesus ficavam tristes porque ele falava de despedidas. E, no entanto, o Senhor quer formá-los, como quer fazer também conosco. Muitas vezes nós ficamos apegados a todas as consolações que podem ser oferecidas. Quando o Senhor promete que o Espírito Santo vai chegar, o dom do Espírito que vai defender-nos, advogar por nós, enviado por Jesus e pelo Pai, ele quer que nós tenhamos uma grande responsabilidade. Porque nós não vivemos na nossa vida cristã, enquanto estamos aqui nessa terra, não vivemos baseados em visões, em coisas extraordinárias. Não. O Espírito Santo nos impulsiona, inspira, suscita a vida, suscita a santidade, dá o gosto da verdade, vem o fruto da alegria em nossa vida, mas nós temos que ser responsáveis. O Espírito Santo nos dá essa graça de sermos, sim, responsáveis pela vida, clareza das opções, do caminho que nós percorremos. É a estrada que nosso Senhor quer oferecermos. Queremos pedir a Deus que nos seja concedida exatamente essa graça de uma grande fidelidade à sua palavra e uma abertura, uma docilidade ao Espírito Santo que consola os nossos corações, mas nos faz responsáveis pela vida. Palavra de vida eterna.